Salve, salve galera do canal, boa tarde, boa noite, bom dia, quem estiver assistindo esse vídeo, galera, olha como que tá o tempo, bonito demais, 3 dias para nova, 8 de março de 2024, olha que dia lindo tá hoje para uma aventura, e a aventura é ali hoje, ó galera, olha. E aí agora, daqui a pouco tô chegando lá na Cevinha, a Cevinha de Dendê, pra nós ver como é que tá lá, pra gente seguir a noite. E vamos que vamos. Galera, quem não é inscrito no canal, dá aquela força, inscreve, deixa seu joinha, deixa aquele like, compartilha o vídeo aí. Quem também quer adquirir nossos materiais como visão noturna, câmera de trilha e outros acessórios, na descrição do vídeo e no comentário eu deixo o link. É isso aí, ó. Então vamos lá, vamos seguir em frente. Pra nós aguardar até a noite. Daqui a pouco eu tô chegando lá, mostro a vocês a nossa Cevinha, onde vai ser a aventura de hoje, para ver se ele consegue algum flagrante legal. Vamos que vamos? Então, até lá na serra. Foi galera, já estamos chegando aqui na serra. Aqui para lá estamos 50 metros. Então já vou começar a falar mais baixo um pouco. A gente. Se tiver algum bicho na fugentar, vai ser um juntinho que tá cantando aí, tá vendo? Ó, olha, a palhada tá seca, ó. Ó, como que tá? Tá no jeito, tá boa. Ó, olha, ó, eita, a comida tá boa, muita comida ainda. Ó, você chega na serra, você vê comida assim, ó. Você vê que tá boa, ó, ó, ó. Bora ver se tá batida, né? Bora ver se tá virada pra baixo. Isso é o resultado. Então, chegando devagarinho. Ó, galera, ó. Olha. Olha só. Como aqui tá. Repara só. Olha. Olha, ó, os dendezinhos ali, ó, caindo ainda, mas, ó, olha como que tá isso aqui, tá virado, hein? Negócio que tá bom, ó, tripeirinho ali, é muito alto, isso aí, ó, tá vindo de baixo ali, tá mexido, bora ver a noite aí, se vai dar alguma coisa aí, valeu, até mais tarde. Ô galera, agora é meia-noite. O resultado, ó, da cevinha aí, ó. Entendeu? Olha lá, ó. Aquela senhora entrou aqui, ó. Vai ver aqui. Farejou a minha passada, bem que eu comentei no vídeo. E aí voltou aqui pra debaixo. E aí, já sabe, né? Esse poeira aqui. E aí não deu pra me fazer um vídeo maior, não. Mas foi isso aí. Mas deu para filmar alguma coisa para mostrar para vocês. Então, show de bola. A noite tá boa. Apareceu um aqui. Meia-noite. Bora ver o que vai aparecer mais para noite. Que não for, é só isso aí. Um forte abraço a todos. E vamos que vamos, né? Se aparecer mais alguma coisa, eu mostro. Se não aparecer, só isso mesmo. Bitelão aqui, ó. Saiu no limpo. Deu para fazer um flagrante legal. Não foi muito tempo, mas. Mas deu para filmar, ó. Carreirão dela aí, ó. Tá vendo aí, ó.